Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 15 de abril de 2012, domingo. O verbete é de número 2266. Ele tem 6 páginas, 43 logias e 16 máximos. Agora, eu chamo a atenção que a divisão do detalhinho tem 11 máximos. O tema é tenepsografologia. A especialidade é a tenepsologia. Quem escreveu aqui, que redigiu o verbete com muito critério, foi a nossa professora Cristiane Ferraro, que entende tudo disso aí. Certo? De modo que vocês tenham cuidado com ela, e ela está assessorada ali. Definição. A tenepsografologia é a especialidade da conscienciologia dedicada aos estudos, ao estudo técnico dos registros tenepsológicos, abrangendo as áreas da bibliografia, casuística, diário, histórico, infografia e pesquisa no campo científico da tenepsologia. Agora, a reflexão sobre os autopensenes, qualificando os grafopensenes tenepsológicos. O ato de compartilhar a benigno pensenidade, a auto-organização tenepsística, o diário tenepsológico como suporte para o inventário da teneps, o exemplarismo interassistencial compartilhado, o ato de consultar e ler sobre fatos, casos e eventos tenepsológicos como teca de imersão no holopensene da teneps, a comparação entre as várias sessões parapsíquicas do eu sozinho registradas, permitindo estabelecer as linhas mestras de experiências pessoais. Eu li apenas alguns tópicos, tem muito mais do que isso. Agora, o registro paratécnico da memória encapsulada, possibilitando o auto-revezamento multiexistencial. A consulta à parapsicoteca durante o curso intermissivo. As neopegadas conscienciais, refazendo erros e omissões deficitárias do passado. A transcrição das parapercepções da teneps em palavras. A para-autobiografia plotando as bases da prática da teneps. Na argumentologia tem aqui o tópico sobre as áreas, que tem 6 áreas listadas dentro do processo da tenepsografologia. E também tem aqui o temário, que tem 67 temas de pesquisa sobre a teneps, fundamentados em aulas ministradas nas múltiplas versões do Fórum da Teneps, cursos, artigos e livros publicados. São 67, vale a pena ver essa listada. Agora, na remissiologia, dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Autovivência pró-OFIEX, binômio TENEPS autopesquisa, extra da TENEPS, inventário da TENEPS e registro tenepsista. Frase enfática. A importância da tenepsografologia reside tanto na consolidação científica dos estudos sobre a TENEPS, quanto no registro lúcido das neopegadas conscienciais benignas e evolutivas. Você já escreveu artigo, verbete ou livro sobre a técnica da TENEPS? Em quais temas de investigação? A bibliografia tem 2 fontes bibliográficas. Agora aqui, ó, com o João Paulo, nós temos aqui a mega-análise com 20 itens. Arquivística, casuística, registro, acervo, inventário, dados, fatos, transcrições, tares, autotenepsograma, tenepsoteca, tenepsologia, auto-organizaciologia, grafopensenologia, interassistenciologia, comunicologia, memoriologia, pesquisologia, historiografia e autocientificidade. O verbete do dicionário, nós temos aqui a cosmoassistenciologia. Como argumento, ele é holoassistenciológico. Eu chamo a atenção para a argumentação
onde nós falamos de quatro posturas justas e inarredáveis no âmbito da interassistenciologia. Agora, questionamento aqui. Tem um filho de 4 anos que está começando a ter sonambulismo de vez em quando. Ele se senta na cama e conversa com alguém, faz gestos, etc. Porém, pelo que percebi até o momento, tem acontecido quando está sozinho em seu quarto e não em meu quarto. Isso é comum nessa idade ou pode ser assédio? Poderia comentar? Olha, o problema aí é o seguinte, é muita gente que tem sonambulismo. Agora, veja a vida dele, como é que está? Está tranquila ou tem muita excitação? Com muita excitação, às vezes, tem até terror noturno. Isso aí que você está falando pode ser, além do sonambulismo, pode ser terror noturno. Aí o melhor é levar para um psicólogo que entenda do processo da criança nessa condição. Sempre ajuda. Eu quero dizer para vocês que o núcleo da sociedade brasileira, da dinâmica dos grupos, que é SBDG, aí do Paraná, e os seus voluntários de Foz do Iguaçu, estão convidando para o Fórum Liderança e Trabalho. A liderança multigênero, multigeracional e o futuro do trabalho. É no dia 18 de abril agora, daqui 3 dias. Vai ser lá no Rafaim Palace Hotel e no Convention Center. Agora, tem os associados e tem os não associados. Os palestrantes são a Fela Moscovitch e a Rosa Krauss. Venha saber mais sobre homens e mulheres na liderança, iguais ou diferentes. Os desafios de liderar equipes de alto desempenho. As diversas gerações no trabalho, divergências ou convergências. Trabalhabilidade, o que o futuro nos convida a ser. A importância do desenvolvimento interpessoal. O papel do RH, gestores e equipes frente aos desafios corporativos. Muito importante isso aqui, de alto nível. Vale a pena as pessoas verem. Agora, eu queria dizer para vocês que há pessoas que têm QI de samambaia de plástico. Outras têm mental soma de bactéria. Mas, você sabe, a gente convive com esse povo todo e eles precisam de assistência. Agora, quem é o mais doido que cria problema para muita gente é o chamado psiquiatra doido. O cara fez psiquiatria, mas ele é o maior lelé da paróquia. Então, ele já fez psiquiatria para ver se melhorava a condição dele. Tem muito psiquiatra assim. Então, nós temos um aí na cidade que, de vez em quando, ele escreve. E ele falou que nós aqui olhamos para o sol. Nós temos 39 médicos aqui. É lógico que ele não entende nada de oftalmologia, porque o processo de olhar para o sol, se a pessoa olhar por muito isso aí, ele queima o processo da retina, da alteração oftalmológica. Agora, ele escreve que a gente deve correr atrás do prejuízo, quer dizer, ele é desse povo que corre atrás do prejuízo. Nós temos que correr, mas atrás do rendimento, dos valores da vida, e não do prejuízo. Agora, ele escreve no buraco. Se ele for candidato a alguma coisa, não votem nele. O psiquiatra é lelé. Olha bem quem que é. Ele está escrevendo por aí as coisas. Então, falou que nós olhamos para o céu, que não sei o que, que é, para o sol, milhões de coisas. Abre o olho com isso. Se ele for candidato, esse está arriscado do mapa. Não vale a pena votar. Psiquiatra lelé. Olha bem isso. Na minha terra, já falava, o pior doido que tem é o psiquiatra doido. E nós temos um em Foz, bem claro. Escreve. Amor. Eu não preciso te falar quem é, porque só a pessoa começa a ler que ela vai ver, que o cara é piradinho. Agora, gente, nós temos aí, eu entrego, então, a professora Cristiana para vocês, para a gente ver tenepsografologia. Cris, no temário aqui da página 16, a número 37 e a 46. 37 é rede interassistencial de cirurgia invisível à distância. E qual que é o outro? 46? 46. TENEPS e a teoria do campo télico. Então, só antes de entrar nos temas específicos, só explicar como é que eu fiz essa listagem. Esse temário,
ele surgiu, essa listagem de 67 temas, surgiu a partir de um artigo que eu escrevi, que está na bibliografia, sobre tenepsografia, em 2010. E lá eu fiz um levantamento bibliográfico do que existia escrito sobre teneps. E eu listo, então, as referências bibliográficas que foram encontradas. A gente sabe que é possível sempre estar incompleto, e eu sei que essa lista aqui está incompleta, com certeza, até mesmo porque depois que eu terminei esse verbete, eu encontrei alguns cartazes, alguns folders antigos, inclusive do primeiro fórum da TENEPS, alguns temas que não estão aqui. Né? Então, eu encontrei mais uns 15 temas posteriores a esses 67. Então, é uma lista infindável, a gente vai estar sempre atualizando. Né? Então, a partir desse artigo, eu fiz esse verbete e a gente pretende estar complementando sempre esses temas. Então, cada item desse que está aqui no temário, ele é fruto de alguma aula ou artigo que algum colega nosso da comunidade conscienciológica fez um artigo, apresentou num evento, geralmente no fórum da TENEPS, né? Por isso que eu estou citando o fórum aqui logo no parágrafo iniciário. E aí, vindo aqui ao teu interesse, que é o item 37, esse Rede Interassistencial de Cirurgia Invisível à Distância é um artigo do professor Hernande Leite, que ele apresentou em 2010, onde ele comenta sobre o trabalho que é feito na dinâmica, né, parapsíquica, que é realizada no CAEC, né, e agora foi transferida para a OIC. E nesse trabalho da dinâmica parapsíquica, eles realizam, então, cirurgias invisíveis. Né? Eles contatam aquelas pessoas que têm interesse e mandam um e-mail, né, para o Hernande, para a equipe que trabalha com ele, e coloca o seu nome, então, na TENEPS para ser atendido. E esse nome, então, é energizado, né, nessa dinâmica. É feito um trabalho, então, de assistência para essa pessoa. Então, essa rede interassistencial de cirurgia invisível à distância é justamente esse trabalho de assistência, de energização à distância, que é feito durante a dinâmica parapsíquica, né, do professor Hernande Leite. E aqui o 46, TENEPS e a teoria do campo télico, foi um artigo também que o professor Ney Wungmann, lá do Rio de Janeiro, escreveu no ano passado. Ele apresentou no fórum da TENEPS. E essa teoria do campo télico, ela está fundamentada no conceito de tele, que é um conceito do Jacob Levi Moreno, que é um psiquiatra, que foi o propositor da sociometria, do sociograma e também do psicodrama. E esse conceito de tele, ele poderia ser sintetizado na ideia de empatia entre as pessoas. Então, seria a afetividade ou o sentimento de fraternidade entre as pessoas, né, de um modo sintético. Então, o professor Ney propõe nesse artigo que o campo energético instalado na TENEPS, ele tem uma relação direta com esse conceito que o Moreno propõe da tele. Porque a TENEPS nada mais é do que a pensanidade a favor das outras pessoas. É o desenvolvimento do senso de fraternidade, desse sentimento de empatia pelas outras pessoas. Então, o que acaba se instalando na TENEPS é justamente esse encontro, né, de fraternidade, de energeticamente ligando as pessoas. Tá ok, bem explicado, obrigado. Obrigada. Cristiane. Oi. Eu queria entender sobre a questão da autoevocação e TENEPS, que você colocou ali na página 15, e antagonismologia, o terceiro antagonismo. Eu não entendi o primeiro que você falou? É sobre a questão da autoevocação. Ah, tá. O antagonismo, autoevocação sadia, autoevocação doentia, é isso? Tá. Então, esse item aqui, ele está dentro do contexto em função de que a TENEPS nada mais é do que uma evocação tecnicamente preparada, instalada, né, pelo amparador técnico e a partir do tenepsista. Então, você vai estar realizando uma evocação, primeiramente, do que aconteceu no seu dia, das pessoas que você teve contato e que, porventura, você não foi bem compreendida, ou se você também, né, não tratou bem, não foi educada com essas pessoas, né, houve algum tipo de conflito, algum tipo de desentendimento. Então, você vai evocar essas pessoas, esses contextos, essas situações no horário da TENEPS, justamente para desfazer esses mal-entendidos, esses possíveis conflitos e assédios que possam existir. Então, é uma evocação sadia, né?
E a autoevocação doentia seria o oposto disso, que é você entrar no monodeísmo, você ficar pensando sobre aquele conflito, sobre aquela situação, né, sem ter uma atitude proativa de reciclagem, de assistência, de mudança de pensanidade e, principalmente, de refazimento das suas próprias atitudes errôneas ou equivocadas. Ok, obrigada. Ok? Cristiane, na parafatologia, na página 14, na terceira linha, a consulta à parapsicoteca durante o curso intermissivo. Pode aprofundar um pouco isso, por favor? Então, quando eu estava fazendo o verbete, eu pensei nisso. Eu pensei, a TENEPS, na verdade, ela começa muito antes. Ela começa lá no curso intermissivo, né? No momento em que nós estamos nos preparando, pensando, né, na nossa programação existencial, a TENEPS surge como uma cláusula, né, em tese de todo proexista. Imagino que, né, toda proex, principalmente grupal, ela envolve o processo da TENEPS. Então, também penso que, para a maioria de nós, a TENEPS é a primeira vez que a gente está realizando nessa vida. Então, a consulta, né, para a psicoteca seria um recurso, uma técnica, né, possível da gente ter utilizado, de ir até a parapsicoteca e estudar, verificar, né, pessoas, personalidades que já fizeram uso da TENEPS, os efeitos que tiveram, as dificuldades, as evitações, os percalços, enfim, tudo que a gente poderia estar enfrentando aqui na hora de começar a TENEPS. Então, na verdade, naquele outro verbete, cinco ciclos, né, o professor Valdo comenta essa questão dos cinco ciclos iniciariam justamente no curso intermissivo, na hora que você planeja fazer, então, a TENEPS. Aí você ressoma como consciência, daí você começa a TENEPS, né? Então, começa os desafios, e depois vem a questão do epicentrismo, né? E aí, caminhando, então, para o processo da desperdicidade do complexo. Então, penso que a consulta para a psicoteca, ela é um item, um recurso pedagógico, parapedagógico, fundamental para a gente que está começando, se iniciando aí no processo da tarefa energética pessoal. E essas anotações, esses registros da TENEPS nessa vida, também poderiam ser consultadas nesse período demissivo, assim, as obras escritas, enfim, acessadas? Na verdade, a TENEPS em si, ela é uma retomada desse momento do curso intermissivo, né? O professor Valdo sempre comenta que a TENEPS, ela é a religação nossa com a paraprocedência. Então, a partir do momento que a gente para 50 minutos por dia, né, para exteriorizar as energias, trabalhar a nossa benigna pensenidade. Então, a gente está reconectando com esses registros energéticos, né, lá na nossa autobiografia intermissiva, né, e fazendo, ao mesmo tempo, os registros atuais no nosso diário da TENEPS sobre as nossas percepções e parapercepções. Então, eu penso que uma das possibilidades na TENEPS é justamente reacessar esse percurso no curso intermissivo, né? Ter uma retrocognição desse momento do curso intermissivo. Inclusive, um dos artigos aqui na listagem dos temários, daqui do temário, na página 16, 17, na página 16, tem um dos temas, é o 39, que é o senso de interconectividade. Aqui tem dois artigos, um da Khadija Fonseca, de 2010, e da Anne Katrin, em 2009, onde a Anne Katrin, por exemplo, relata uma retrocognição do período intermissivo, né, durante a TENEPS. E essa retrocognição, justamente, ela tem essa lembrança da conexão, da conectividade com os colegas do curso intermissivo. O quanto que era importante a gente pensar, da gente se pensar como grupo, colaborar uns com os outros, fixar esse momento do curso intermissivo de assistência entre os pares, para que, quando houvesse a ressoma, a gente lembrasse desse sentimento de fraternidade, de coleguismo, para justamente ajudar na construção da Max Proex de todos nós aqui. Então, eu penso que essa condição da TENEPS, ela possibilita esse acesso aos registros anteriores, né? Que eu acho que era isso que você estava querendo saber, né? Era assim. Obrigada. Nada. Aqui na página 13, na fatologia,
Na quarta linha, você fala a comparação entre as várias sessões parapsíquicas do eu sozinho registradas, permitindo estabelecer as linhas mestras das experiências pessoais. Pode falar mais? Então, essa comparação das várias sessões, no meu caso pessoal, por exemplo, eu identifiquei um período, principalmente inicial da minha TENEPS, onde era muito frequente as mioclonias. Né? Então, em determinada fase, era quase que diário ocorrerem as mioclonias. Então, a gente sabe que a mioclonia ela pode ocorrer justamente por essa desadaptação, né, da consim em relação ao traquejo mesmo com o processo energético e de sincronia, né, com o amparador de função. Então, numa fase inicial, essa condição da mioclonia ela pode vir a ocorrer. Né? Então, a partir dessa análise, né, dos meus registros, comparando as sessões, eu pude identificar essa fase. E também pela análise dos colegas, né, pelo que eles relatam, né, sobre as TENEPs, é comum o relato de identificação de tipos de assistidos também. Né? Então, você fazendo o registro da sua TENEPS, você consegue, a médio prazo, depois de passado um período e analisar esses registros, justamente identificar um tipo de assistido. Né? Tem pessoas que relatam assistir jovens, crianças, outros, um tipo de doentes, né? Cancerosos, ou pessoas com problema de falta de membros. Então, há a possibilidade dessa comparação, ela leva essa identificação e esse autoconhecimento maior sobre o padrão da sua TENEPS, o que você está fazendo nessa TENEPS extrafisicamente, né? Os vínculos que você tem, os tipos de assistidos vão refletir também a sua necessidade pessoal, né? Trafores, trafares a serem trabalhados, que têm relação com esses assistidos. Então, a ideia que desse item foi justamente a pessoa, a partir do registro, poder fazer uma análise posterior, comparar e tirar algumas conclusões a respeito do próprio andamento, né, da sua TENEPS. Cris, na página 14, Interaciologia, na antepenúltima linha, no final, a interação, a autobiografia intrafísica, intermissiva e a holobiografia pessoal. E também acho que tem relação com a última frase da parafatologia. Você pode correlacionar essas ideias? Esse item aí tem a ver até com a tertúlia de ontem, né, do professor Cícero, que ele falou sobre autobiografia técnica. Então, a interação, autobiografia intrafísica, intermissiva e holobiografia pessoal. Então, a condição de você estar construindo a sua história da sua vida aqui como consim, a relação do que você construiu, planejou, fez no período intermissivo, que era o que a gente estava falando antes, né, de você já estudar, se preparar para praticar a TENEPS aqui pela primeira vez nessa vida, e isso compondo, então, o conjunto das suas histórias, digamos, né, dos seus registros biográficos, que seria a holobiografia pessoal. Então, é interessante a gente, como tenepsista, pensar isso, né? Que a nossa vida ela é um contínuo, né? Não é estanque. Então, isso tem relação com aquele último item da parafatologia, que é a para-autobiografia plotando as bases da prática da TENEPS. Então, esse conjunto, né, de fatos e parafatos do que a gente vem fazendo nas últimas vidas e nos últimos períodos intermissivos, justamente fundamentando a necessidade da assistência da sua TENEPS, né? Os tipos de assistidos, vínculos conscienciais, né? Os desmandos que porventura tenhamos feito e que precisamos repor, por isso a ideia das neopegadas, né? Da gente reconstruir erros e equívocos do passado. E essa para-autobiografia, ela pega, então, todo esse período, não só intermissivo, mas de todas as vidas, e vai estar justamente embasando, ou como a gente poderia dizer, são, na verdade, as raízes multidimensionais da TENEPS. Né? É toda a parte de infraestrutura, de embasamento e de raízes mesmo que a gente poderia dizer. Então, quando o professor Valdo comenta essa ideia da TENEPS ser uma volta, né, para a procedência, né, a cada 50 minutos diário, é justamente para a gente relembrar, reconstituir, né, o nosso passado. É a gente voltar com a atenção aquelas consciências, aqueles fatos, aqueles parafatos que têm a ver com a nossa história, têm a ver com a história do nosso grupo
e que a gente tem que estar revocando, rememorando, né, e assistindo a todos que aparecem, que o amparador traz no horário da TENEPS. Cris, atrás do Arlindo, tudo bem? Parabéns pelo verbete aí. Obrigada. Queria te fazer uma pergunta na página 14, ali em parafatologia, penúltima linha. A transcrição das parapercepções na TENEPS em palavras. Queria que você falasse um pouco das suas experiências, facilidades, dificuldades, técnicas que você tem. Então, algumas coisas a gente já tem nome na conscienciologia, fica mais fácil, né? Na hora que a gente sente um coronochakra ativando, um frontochakra, o palmochakra com a sensação de um ímã, né? Potencializado pelo amparador, o banho de energia, então tudo isso já tem nome, né? Então fica mais fácil na hora que você tem essa sensação, falar isso, né? O banho de energia, isso é o chakra pulsando. Então fica mais fácil na hora do registro no diário. Mas, às vezes, acontecem sensações, né, padrões de pensênicos, que a gente não sabe exatamente o nome daquilo. E que, na verdade, quando isso acontece, eu faço a descrição e aguardo para ver se vai repetir. E, se começar a repetir, eu vou pensar no nome para aquilo, mas só se repetir. Então, por exemplo, eu tenho uma sensação que, às vezes, acontece na TENEPS, que é como se... Eu trabalho quase sempre, tenho o hábito de trabalhar primeiro com as energias, fazer a circulação, exteriorização, depois entrar em estado de relaxamento, né? E às vezes nesse momento de transição, que eu faço esse trabalho inicial, me preparo então, né, para essa descoincidência maior, às vezes eu tenho uma sensação como se eu tivesse no teto, com a cara olhando para o teto. Assim como se, eu, ao mesmo tempo que eu sei que eu estou deitada, que eu estou relaxada, que eu estou com as energias expandidas, mas às vezes dá uma sensação como se eu estivesse chapando com a cara no teto, olhando para o teto. E eu sei que, eu não sei se eu estou lá ou não, sabe? Eu não tenho certeza onde eu estou nesse momento. O Pedro está falando aqui, né? Pode ser a exteriorização da sensibilidade, né? Então eu fico alguns momentos assim como se eu estivesse olhando para o teto, assim, com a cara virada, às vezes olhando para cima. Eu me sinto assim, meio diminuída, meio como se estivesse bloqueada, sabe? Como se eu estivesse sendo barrada por algum limite, né? E depois essa sensação passa. Então, essa é no meu caso pessoal, né, uma das parapercepções que eu tenho, às vezes, na TENEPS, que é essa sensação. Normalmente, ela ocorre entre o momento, esse primeiro momento do trabalho com a energia e o relaxamento psicológico, físico, e a interação com o amparador mais direta, digamos assim. Legal. Ali na página seguinte, fiquei com uma dúvida ali, Cris, na exemplologia, tenepsografologia avançada. Aí você fala o estudo técnico do livro publicado sobre ofexologia. Quando você fala o estudo técnico do livro, eu fiquei em dúvida aí. Você quis dizer que é estudar o livro que foi publicado ou é o estudo contido no livro? Quando você fala o estudo técnico. Engloba as duas coisas. As duas. É o estudo do conteúdo do livro, né, em relação a um tema que, no caso, tem ligação com a TENEPS. Aí, no caso, seria o FIEX, né? Então, seria você fazer essa análise desses registros, dessas vivências do autor ofiexista, digamos assim, né? É nesse sentido. Tá. E ali na outra ainda, 16, lá no temário, eu vi que você seguiu um padrão de botar maiúsculas, né, nas palavras principais, nos substantivos, sim, nos adjetivos. Ali no 26, os primeiros 6 meses de TENEPS, aquele mês não teria que estar maiúsculo também nesse padrão? Pode ficar, não tem problema. Uhum. E depois também no 60, a palavra gestante. 60. Tenepsista gestante, acho que é o mesmo padrão, né? Tá bom, estou marcando aqui, obrigada. Uhum. Cris, aqui na página 16, você pode falar sobre o item 10, devaneio da TENEPS, e depois sobre o item 65, TENEPS 24 horas, por favor? Tá. O devaneio na TENEPS foi um trabalho também apresentado pelo GPC TENEPS de Porto Alegre, mais especificamente pelo professor Flávio Amado, em 2010. E é um trabalho que é um dos temas de pesquisa do grupo deles lá em Porto Alegre. E nesse artigo, nessa aula, ele apresentou então os vários tipos de devaneios que podem estar acontecendo no horário da TENEPS. Eles fazem, então, debates, eles têm os encontros, que eram quinzenais, depois passaram a ser semanais,
para discutir, né, quem tem devaneio na TENEPS, por as possíveis causas do devaneio, e lá no artigo, então, eles apresentam esses vários tipos, por exemplo, tendo relação com a hipnagogia, ou então tendo relação com algum tema que aconteceu no dia, a pessoa entra naquela preocupação, né, com aquele fato que ocorreu, e eles destrincham, então, esses vários tipos, propõem, então, que a profilaxia desses devaneios, né, então, que poderia ser justamente o trabalho regular com as energias do início da TENEPS, procurando fixar a lucidez, né, procurar fazer uma reeducação pensênica, trabalhar com a respiração para promover um relaxamento maior, né, a desassim, trabalhar mais com o processo do estado vibracional para promover a desassim. Então, são algumas das profilaxias, né, que o grupo de Porto Alegre apresenta em relação à questão do devaneio. Está na revista Consciência? Tem. Esse é de 2010, então tem os anais. Aliás, vou até abrir um parênteses aqui, porque desses temas todos aqui, eu encontrei três anais, de 2007, 2009 e 2010. Então, nesses, a gente teve a oportunidade de ler os artigos, mesmo não estando nas aulas. Mas vocês vejam que praticamente a metade eu consegui ou assistir aula ou ler o artigo. Mas a metade desses temas aqui eu não encontrei, às vezes, o registro. Né? Não tiveram anais daquele evento. Então, isso é bem importante também para a questão da tenepsografologia, porque se a gente não tem o registro, a longo prazo aquilo se perde e a gente fica sem acessar a vivência do colega, né, e a construção da ciência mesmo, né, como eu estou propondo aqui no verbete. Né. Então, a questão 65, né, você falou? 24 horas. TENEPS 24 horas. Esse foi um trabalho apresentado pelo Pedro Fernandes em 2008 e... Esse também, esse fórum da TENEPS, né, de 2008, também não encontrei os anais dele, mas tem a aula, né, que foi ministrada, às vezes tem os slides. Né, e esse tema da TENEPS 24 horas, ela seria uma etapa de desenvolvimento do tenepsista. Né, eu acho que o caso que a gente conhece assim, mais fácil, mais exemplarista, é o professor Valdo Vieira. Né, que realiza essa expansão dos 50 minutos no seu dia a dia. E aí entra a condição de você estar fazendo assistência, não só casar, digamos assim, né, fazer a convergência do processo energético, pensênico, cognitivo, intelectual, parapsíquico. Então, a doação de energia, ela se estende ao mesmo tempo com a doação cognitiva. Então, no caso dele, por exemplo, as tertúlias, os verbetes, os artigos, as aulas. Então, aquela doação de energia, ela completa os 24 horas do tenepsista em todos os sentidos. Ela se expande não só do ponto de vista da energia, como também no processo da comunicabilidade e da intelectualidade. Claro que aí, bem gabaritada em função do próprio parapsiquismo já mais desenvolvido. Em relação ao momento a alcançar essa TENEPS 24 horas, a proposta seria, talvez, em torno ali dos 10 anos de TENEPS, né? Porque a meta, em tese, depois de 20 anos, a pessoa alcançaria a desperticidade. Então, mais ou menos no meio desse período, a pessoa estaria entrando, então, nesse momento de expansão da TENEPS dela para o restante do dia dela. Essa Obrigada, Cris. Nada. Agora, a verbetógrafa. Poderia aprofundar o tema em trinomiologia, página 14, primeira linha? O trinômio, acolhimento, orientação, acompanhamento. Esse trinômio, ele é básico, né, dentro da ideia da TENEPS, que é o acolhimento, que é justamente você acolher o assistido, acolher a consim projetada, a consciex, ou, enfim, a evocar a própria consciência à distância, né? e fazer então esse acolhimento pelas energias e pela pensenidade em relação a esse assistido. E que às vezes, muitas vezes, acaba envolvendo a questão da TACOM, né? Porque às vezes pode ser muito mais uma energia assim confortável mesmo para a recepção. Depois, a orientação, que seria, então, propriamente dito, mais a questão da TARES, né, que é você fazer um esclarecimento através das energias, da pensenidade para aquela dificuldade que o assistido necessita.
E o encaminhamento, que é justamente providenciar o próximo passo. O que que a pessoa faz depois do momento que ela já sabe o que que ela tem, o que que ela precisa trabalhar, enfim, reconhecer a situação dela, o que que ela precisa reciclar. Então, ela precisa ser encaminhada, que é justamente ver o passo seguinte. E, nesse momento, a atuação do amparador é fundamental, porque ele é que vai encaminhar o assistido para a necessidade dele, né? Para uma comunex, para, enfim, para se aproximar de uma pessoa, para uma reflexão, enfim, para onde, para o Orofiex, para onde necessitar. E ainda tem um quarto item, que seria o follow-up, né? Que seria justamente você seguir, poder seguir, então, assistindo essa pessoa para ver se ela consegue dar sustentação na reciclagem que ela precisa fazer. Trinomiologia, segunda linha, o trinômio, memória, intelecção, imaginação. Então, esses três itens eu pensei mais em relação à condição do registro da TENEPS. Então, a pessoa precisa exercitar a memória dela, a inteligência dela e a imaginação. Então, a memória no sentido de lembrar, rememorar tudo o que aconteceu, a inteligência para fazer a ligação de pontas de tudo o que está acontecendo com ela em relação com a assistência e com o amparo, e a imaginação, que é justamente poder conseguir levantar hipóteses sobre aquilo tudo que ela está vivenciando. Tem um artigo da professora Leuzene Salgues, de Natal, que ela cita essa condição da passagem do pensamento mágico para o pensamento científico. E o uso, então, desse levantamento de hipóteses. É um dos temas que está aqui no temário. Depois eu acho para vocês. Mas ela vai citar justamente essa condição de você passar a usar, então, a sua imaginação, não no sentido de puxar o seu próprio tapete, ter um pensamento mágico, de ficar supondo o que está acontecendo do ponto de vista parapsíquico, mas ter um procedimento mais técnico, que é levantar hipóteses, fazer questionamentos e aguardar, registrar e verificar se há uma repetição daquele padrão para justamente confirmar ou não a hipótese do que ela está vivenciando. É aqui no item 31... Posicionamento pessoal para a TENEPS. Então, nesse artigo, a Leuzene ela fala muito dessa questão do posicionamento dela para começar a TENEPS e durante a TENEPS, e essa mudança no padrão do uso das faculdades intelectuais dela no processo da TENEPS. Poderia expandir em temário item 46, TENEPS e a teoria do campo télico. Então, a gente comentou esse tema no início, né, que o Arlindo perguntou. Essa teoria do campo télico, ela é do Jacob Levi Moreno, que é um psiquiatra, propositor, né, da sociometria, do sociograma, do psicodrama. E ele tem esse conceito da tele, que seria justamente a empatia entre as pessoas. Então, a TENEPS, né, o professor Ney Vugman, que apresentou esse artigo no fórum da TENEPS em 2011, ele está propondo, então, uma relação entre esse conceito da tele e a TENEPS, que a TENEPS justamente é o momento para que a pessoa desenvolva esse sentimento, essa empatia pelas pessoas, né? Esse refazimento das energias, dos pensenes em relação às pessoas. Então, é o desenvolvimento do senso de fraternidade, digamos assim. Agora, o item 56, TENEPS e sexualidade. Então, esse item foi uma aula também do professor Mário Oliveira, em 2004. E ainda, na verdade, não tinha fórum da TENEPS, era a imersão na TENEPS. Então, em 2004, a gente teve a primeira imersão na TENEPS e, a partir de 2005, começaram os fóruns da TENEPS. Então, esse foi um dos itens que a gente não encontrou registro, né, dos artigos, das ideias que o professor Mário estava propondo, mas o que a gente poderia sugerir, acrescentar nesse sentido, seria a ideia da dupla evolutiva, né? Justamente para a pessoa ela conseguir se sustentar num trabalho, na proposta da TENEPS, é ela ter uma vida afetiva sexual equilibrada, regrada, né? Monogâmica, de assistencialidade, numa proposta de assistencialidade. Essa é a proposta da Conscienciologia para que a pessoa se sustente dentro dessa e cresça dentro dessa proposta da TENEPS. Nós estamos aqui com o Jornal da Aracê, o número 108, agora recente, onde se fala, professor Ingelori fala sobre gestão integrada de territórios.
lançados o kit de 100 edições do Jornal da Aracê e a 9ª edição da Revista Científica Internacional. Tem Saúde Consciencial em Foco. Concluído o curso APL, que é a Autoconscientização Pluriexistencial, em Belo Horizonte. Também se fala sobre o Laboratório Radical de Heurística, que é o Serenário. E o debate de pré-verbete e verbete, que foi feito também na Aracê, sobre os verbetes aqui. E o quarto encontro de voluntariado e Assembleia Geral Ordinária, a chamada Parada no Box. Isso deve ser da corrida evolutiva, né? Então as pessoas param no box para trabalhar. Cris, aqui em cima, Tânia Guimarães, tem uma coisa que está me chamando a atenção. Você está colocando bastante trabalhos de outros colegas. Sim. Pesquisadores. Por que você preferiu não colocá-los na bibliografia específica? Não, porque o meu artigo de atenepsiografia tem todas as referências dos trabalhos que foram encontrados. Então, na verdade, eu optei por citar o meu artigo, que já tem todas as referências lá dentro. Né? Foi o levantamento, o artigo justamente é o levantamento bibliográfico desses temas, né? Dos colegas. Esse artigo está na Revista Consciência. Está, né? Publicado em 2010, na ANAIS da Revista Consciência de 2010. Foi por isso que eu não coloquei aqui na bibliografia. Mas você aceita a sugestão, já que a enciclopédia talvez tenha um campo maior de contato, colocar o nome desses pesquisadores também? Não, por mim, poderia até colocar. Não, eu estou sugerindo, mas você. Eu nem sei se pode colocar depois que passou aqui pelo debate público. Também não sei. Então, tem que ver com a equipe aí da verbetografia. Então, ok. Se poderia colocar todas as referências na bibliografia. Eu procurei colocar justamente a referência aqui do artigo para que ali tem todos os artigos. Tem dentro do texto e tem nas referências bibliográficas. Tá? Essa que é a ideia. Cris. Oi. Ali na página 14, parafatologia, na segunda linha. Aí você fala, o registro paratécnico da memória encapsulada, possibilitando o autorrevezamento multiexistencial. Você poderia falar sobre esse item? A memória encapsulada é um verbete da Enciclopédia da Conscienciologia, que é justamente o registro das vivências intrafísicas visando o autorrevezamento multiexistencial. E aí, naquele verbete, é citada a questão do livro, dos filmes, DVDs, quadrinhos, fotografias, todo tipo de registro mnemônico, né? Então, a ideia aqui foi o registro paratécnico dessa memória, possibilitando esse autorrevezamento. Então, na verdade, a mensagem básica desse verbete é estimular a todos os tenepsistas e aqueles que não são tenepsistas ainda, mas querem ser, a escrever sobre as suas vivências sobre a teneps. Justamente para que permita esse autorrevezamento multiexistencial. Então, em primeiro lugar, a pessoa vai ser beneficiada por deixar o registro para ela mesma, para uma próxima vida, de um trabalho que ela já iniciou, um trabalho de assistencialidade que ela já começou, e colaborar, então, com a formação e a consolidação da ciência, que é o que eu coloquei aqui na frase enfática. Né? Então, essa condição da gente colaborar, cada um com as suas vivências, os seus registros, para fomentar, então, essa bibliografia, e isso, a partir de um tempo, fazer com que estabeleça, digamos assim, as diretrizes do que é essa tenepsografia, tenepsologia. Porque a tenepsografologia nada mais é do que uma ciência, uma especialidade de apoio, de suporte para a tenepsologia. Porque a tenepsografologia, ela está aqui na linha, inclusive do que eu coloquei na sinonimologia e até na antonimologia, né? É uma especialidade para descritiva. Na verdade, ela tem essa proposta que é descrever os fatos, os casos, o histórico, tudo que diz respeito àquela área. E ela serve, então, de fundamentação teórica, bibliográfica, para que a ciência possa se desenvolver
e chegar a ter uma cosmovisão, né? Os cientistas possam ter uma cosmovisão sobre o que é a TENEPS. O que é a TENEPSologia? Para onde caminha isso? Aonde começou a TENEPS? Quem faz TENEPS? Quem já fazia TENEPS antes de 1966, quando o professor Valdo propôs oficialmente a TENEPS? Né? Que a gente sabe que, em tese, são as consciências mais evoluídas, né? Os evoluciólogos e serenões, é que faziam TENEPS ao longo desses séculos. Né? E agora foi divulgado, né? Popularizado, todo mundo tem acesso a essa informação. Então, já que houve uma autorização extrafísica para essa divulgação, então vamos divulgar, vamos falar, vamos botar a boca no trombone para justamente acessar os intermissivistas que ainda não lembraram, né, descobriram o TENEPS nas suas vidas, né, e a possibilidade de crescimento que isso traz. E aí, uma outra ideia que tem a ver com isso é que a gente tem que lembrar que a TENEPS ela é um patamar na escala evolutiva. Então, se a pessoa ela consegue se engajar na TENEPS e crescer nesse trabalho da TENEPS, ela não só vai estar deixando o registro para o auto-revezamento dela, quanto ela vai crescer do ponto de vista evolutivo e vai levar o grupo junto com ela. Né? Então, se a gente pensar ali, o tenepsista está lá nos 25% ainda, depois tem a condição do projetor consciente, depois o epicon lúcido, conscienciólogo e o desperto. Então, o tenepsista ele vai galgar nessa escala evolutiva. E cada vez mais que ele cresce nessa escala, ele vai desenvolver isso que é o senso de fraternidade que a gente estava falando e a expansão desse senso de equipe, de grupalidade. Então, ele vai, ao longo das vidas, não só ajudar ele mesmo, quanto ajudar todo o grupo dele que está ao redor. Vai puxar o grupo, digamos assim, né? Que é o que a gente observa que acontece com a gente aqui, né? Cris, é Silvana aqui no ar. Eu acho que você ainda não falou, mas se falou, por favor. É na página 14, parafatologia, na terceira linha de baixo para cima, as neopegadas conscienciais, refazendo erros e omissões deficitárias do passado. Você pode ampliar um pouquinho isso, por favor? Uhum. Esse item da parafatologia, ele tem relação com a frase enfática, né, que eu repeti essa ideia das neopegadas conscienciais, o registro lúcido das neopegadas conscienciais benignas e evolutivas. Então, a TENEPS, ela não é panaceia universal, mas ela cura muita coisa. E o principal item que ela cura, né, é primeiro curar a gente mesmo em relação aos nossos trafares e as nossas emoções ainda tóxicas, né, e animalizadas, para refazer esses erros e omissões do passado. Então, na verdade, no momento que você para diariamente para exteriorizar suas energias, você está trabalhando e mexendo com o seu holossoma. Você tem que estar com o seu corpo físico bem treinado, bem relaxado, tem que estar fazendo exercício físico para poder dar manutenção a todo o processo de alongamento, de relaxamento muscular. Você tem que estar em dia com o trabalho com as energias, porque se você tem algum chakra bloqueado, já vai dificultar essa sincronia com o amparador. As emoções, que é o ponto-chave aí no desenvolvimento, para o desenvolvimento energético, que é o domínio das emoções, estão sendo trabalhadas nesse momento. Então, todos os dias você vai parar para refletir, né, naqueles momentos em que você, a sua intenção não foi qualificada, a sua emoção subiu a cabeça, né? A garganta ficou fechada, né? A adrenalina aumentou. Então, a TENEPS é justamente um momento para a pessoa mexer com todo o holossoma dela e se reeducar, em primeiro lugar, ela mesma, e, a partir dela, refazer essas pegadas, né? Essas marcas, esse registro energético, com todas as pessoas que ela tem vinculação, sejam intrafísicas ou extrafísicas. Essa que foi a ideia do item. Cris, aqui na trinomiologia, página 14, você poderia ampliar o antepenúltimo e penúltimo item? O trinômio é detalhismo, exaustividade, circularidade aplicado à escrita. E o anterior? E o anterior? Os dois.
E o atilamento para os eventos pré-TENEPS, esse? Tá. Então, assim, o atilamento para os eventos pré-TENEPS, TENEPS e pós-TENEPS. Então, esse item aqui é a gente parar para refletir. O que, que a gente faz imediatamente antes da hora da TENEPS, daquele horário combinado da TENEPS? E o que você faz antes? Ajuda ou dificulta a sua TENEPS? Então, o que você faz do ponto de vista físico, energético, psicológico, emocional, mental, antes daquele horário? Como é que ocorre a TENEPS? E o que ocorre depois da TENEPS? Tem ligação com o que aconteceu antes? Né? Porque, assim, o amparador, ele não vai chegar ali, se lá, digamos que a sua TENEPS seja 7 horas da manhã, né? Ele não vai chegar às 7 horas da manhã em ponto. Ah, vou chegar nesse momento. Na verdade, ele está te monitorando e acompanhando o dia inteiro. Né? Então, o que você faz o dia inteiro, ele aparece na hora da TENEPS. Né? A verdade, os 50 minutos é um reflexo das 23 horas e 10 minutos restantes do que você faz, né, no dia a dia. Então, essa expressão, né, pré-TENEPS, TENEPS, pós-TENEPS, na verdade, é mais para chamar a atenção nossa, né, desse continuísmo que é a TENEPS, que, na verdade, ela é 24 horas no sentido de posicionamentos, de acertos, de erros, de pensenidade, né, e por aí vai. E quando a gente chegar ao ponto de conseguir melhorar do ponto de vista da cosmoética, né, da auto-incorruptibilidade, aí sim a gente vai chegar nesse ponto do que a Marlene estava perguntando da TENEPS 24 horas, digamos, propriamente dita. Né? Porque você vai estar tão já trabalhada, sintonizada, né, com esse fluxo do cosmos, com esse amparador, que daí você consegue passar as 24 horas já bem sintonizada, digamos assim. Tem acontecido que você faça estudo dos determinados parafenômenos que acontecem antes e após, se tem algum relacionamento? Pode ter, pode ter. Né? Então, assim, no fórum da TENEPS, tem tenepsistas que relatam que, normalmente, devido à agenda muito cheia, com muitas tarefas, né, a pessoa precisa, às vezes, uma hora, duas horas antes do horário da TENEPS, começar a desacelerar. Porque, senão, chega na hora da TENEPS, ela está com a cabeça ainda nas tarefas do dia a dia, do que aconteceu no trabalho. Né? Então, tem tenepsistas que relatam isso, que uma hora, duas horas antes, vai tomar um banho, vai fazer uma leitura do manual da TENEPS, vai procurar parar já para fazer uma reflexão, para justamente não ocupar o horário da TENEPS com esse processo de desaceleração pensênica, né? E desconexão, que nada mais é do que a desassim. Então, já começa a desassim antes para otimizar o processo naqueles 50 minutos, quando o amparador estiver mais ali próximo, mais integrado com você. Então, por isso que eu estava falando, esse pré-TENEPS, o antes, durante e depois, ele é muito importante. Então, tem gente que, às vezes, tem dificuldade no horário da TENEPS, não tem percepção, mas porque, às vezes, não fez esse trabalho todo de preparação, de desassimilação, de desconexão, né, quebrar com os monodeísmos. Então, tudo isso aí otimiza. O banho, né, o processo de higiene física ajuda. Né, então, todo esse processo de higiene consciencial, higiene mental, né, isso tudo vai dar um reflexo naqueles 50 minutos. Né, e, consequentemente, no pós-TENEPS, que vai vir depois, né, com certeza. Tá, então, essa que foi a ideia aqui desse trinômio. E o trinômio detalhismo, exaustividade, circularidade aplicado à escrita é você justamente aplicar as técnicas, né, da conscienciologia, do ponto de vista aqui mais intelectual, no processo da grafopensenidade sobre a TENEPS. Então, você aprofundar nos detalhes e na pesquisa, né, procurando ser didático, por isso a circularidade, na redação sobre a TENEPS, nos seus artigos, verbetes, né, e, consequentemente, livros sobre a TENEPS. Essa que é a proposta. Por quê? Porque, como a TENEPS é algo novo para a gente, com certeza nos escapa muitos detalhes, muitas sutilezas, muitos toques que, muitas vezes, os amparadores estão dando e a gente não está enxergando. Né? Como que a gente demora a cair a ficha das coisas, né? Então, a gente vem aqui pelo professor Valdo, né? Às vezes ele fala uma verpom 10 anos até começar a cair a ficha, até a gente começar a ser teático e aplicar aquela verpom. Então, o bom dos amparadores é que eles não desistem da gente. Né?
Então, o processo do detalhismo, da exaustividade, é justamente isso, a gente tentar ficar mais esperto. Se não, ainda não dá para ser desperto, pelo menos mais esperto, né? E ser mais detalhista, mais exaustivo, ter mais atenção a esses detalhes relacionados à TENEPS. Cris, continuando só, desculpa, só para continuar o atilamento ali, Cris. É, esses pré-TENEPS e pós-TENEPS entraria no diário TENEPSológico? Ou como você diz ali no, na polinomiologia, no primeiro, dá outros exemplos, né? Agenda de autopiscinização. É, o pré e o pós entraria no diário de TENEPS? Entraria. Inclusive, eu trouxe aqui um diário da TENEPS, que foi uma publicação do CAEC, bem antiga. Acho que foi 2001, 2002, se eu não estou enganada. E nessa proposta do CAEC para o diário da TENEPS, eles colocam aqui um espaço que é para a pessoa colocar as ocorrências durante a prática da TENEPS. E aí aqui está dividido em fisiológica, psicológica, parapsíquica, ideias e lembretes no final. E do lado esquerdo tem uma outra coluna aqui justamente para colocar a data, o horário, umidade, temperatura, condição meteorológica, condições anteriores e ou posteriores à prática da TENEPS. E também relacionada aos aspectos fisiológicos, psicológicos, parapsíquicos, ideias, fatos decorrentes. Então, aqui no diário, já feito em 2001, 2002, já tinha essa proposta justamente que os tenepsistas façam os seus registros, né? Não precisa ser nesse caderno aqui, cada um, né, que tem a sua agenda, o seu caderno, mas registrar o antes, o durante e o depois. Tá? Cris, aqui é Rosa, letra Oi. B. Na página 14... Parafatologia, primeiro eu vou te fazer duas perguntas. Primeiro, eu gostaria que você pudesse fazer uma explanação sobre a questão da evocação e esse processo na TENEPS e depois comentar na última linha da parafatologia a para-autobiografia plotando as bases da prática da TENEPS. Se você pudesse também colocar em relação também à evocação que pode acontecer. Como que pode ser, como esse processo se efetua? Assim, olha, o processo da evocação, na verdade, ele existe independente da TENEPS, né? A partir do momento que você pensa numa pessoa, né? Quanto mais forte você, e continuamente você pensenizar em alguém, mais conexão você vai fazer com essa pessoa, mais energia você está mandando para lá. Né, para a pessoa-alvo ou pessoas-alvos, digamos assim. Por isso que existe uma cláusula, né, que deveria existir uma cláusula no Código Pessoal de Cosmoética de todos os tenepsistas, que é não pensar mal de ninguém. Porque o tenepsista, a partir do momento que ele se envolve num trabalho de assistencialidade, se porventura ele pensa mal de alguém, aquilo vai dar um revertério muito grande para ele, né? E, enfim, para o amparador dele que vai ter que socorrer a situação, né? E para a pessoa que ele está pensando mal. Então, o erro, o tombo é muito maior, digamos assim, né? Então, essa condição da evocação, ela, quando a gente relaciona com a TENEPS, é justamente um treino para a pessoa desenvolver a benigno pensenidade, uma evocação sadia, né? Então você vai evocar as pessoas, os contextos mal parados para resolver, para melhorar, para pensar positivo, né? Para enfim, viu o trafar da pessoa, nossa, a pessoa falou aquilo, que batatada e tal, né? Mas poxa, pensa no contexto dela, aquela situação. Será que eu posso falar ou fazer para ajudar a clarear aquele contexto para aquela pessoa, né? Pelas energias, pelo um comentário, ou através de outra pessoa. Às vezes você não tem acesso, a pessoa não tem intimidade, então tenta através de outra pessoa que tem mais intimidade, né? Então, possibilidades de assistência. Então, a evocação nada mais é do que, na TENEPS, um processo técnico e assistencial, um processo provocado, digamos assim, né? De propósito, mas sempre com a intencionalidade positiva, né? De resolução de conflito, e não para ampliar o conflito. Para a autobiografia, no caso da prática da TENEPS, evocando também todo esse passado, ela ocorre, você pode evocar de forma consciencialmente ou ela ocorre
espontaneamente, sem... Olha, a partir do momento que você começa uma TENEPS, é como se você avisasse para o cosmos que você abriu um trabalho de assistência. Começa pequenininho, é um quartinho pequenininho, mas aos pouquinhos é que esse quarto vai ampliando, né? Ele é vai virando de um ambulatório para um hospital e aí o trabalho vai crescendo. Então, eu vejo que não há necessidade de você ter preocupação em avisar nada, em até propositavelmente evocar o passado, porque, na verdade, o passado vai bater na sua porta, com certeza, né? Porque você já está ali mostrando para a multidimensionalidade que você mudou a sua postura, que você está querendo agora melhorar, que você quer assistir, que você quer reverter uma situação de erro do passado. Então, com certeza, os assistidos, né, ex-vítimas nossas, vão bater na sua TENEPS justamente para cobrar e para entender e para o que, que é que você mudou, mas em que aspecto você mudou, né? Mas você mudou mesmo? Né? E aí começam os questionamentos e as testagens, né, de trafares, de trafores e por aí vai. Então, a pessoa realmente, ela nem precisa se preocupar com essa evocação, porque a própria mudança de pensanidade dela vai reverberar na multidimensionalidade. A própria personalidade dela aparecendo no cosmo, multidimensionalmente, já evoca em si, sim, né? Sim. Obrigada. Pratico a TENEPS há 1 ano e 3 meses. Incitei a escrita de um livro a respeito das experiências vivenciadas ao longo da TENEPS. Tenho dúvidas em relação à redação quanto aos casos atendidos. Estou usando as iniciais do nome dos assistidos. O senhor acha que há algum problema em relatar no livro os casos atendidos? Estou escrevendo ao modo de Consim Cobaia, com o intuito de compartilhar minha experiência com outros tenepsistas. Olha, eu acho que isso não é bom você fazer, não. Primeira coisa, você está muito nova com essa situação, 1 ano e 3 meses. Você tem que esperar mais tempo, senão você vai se arrepender com isso aí. Outra coisa, nós não podemos fazer um livro com assistência aos outros, tipo romance a Clef, quer dizer, a chave, para você colocar lá só iniciais ou dar a experiência e a pessoa vai descobrir que é ela. Na TENEPS, isso vai dar um assédio e possessão. Isso vem contra você na mesma hora que for publicado aí. Vai ser muito negativo. Agora, ó, quero dizer a você que você não é a primeira a ter essa precipitação e essa impulsividade, não. Já houve mais gente, mas ninguém entrou nessa, porque a hora que a gente avisou que o negócio é problemático é... Você vai entrar diretamente com fanfarra e batida de música de todo jeito na baratrosfera. Isso aí é um perigo. Olha bem o que você está falando. Você está muito precipitadazinha, muito impulsivazinha. Tem que dar um jeito nisso e esquecer por agora. Eu acho que assim, o registro dos casos da TENEPS, eu acho que o importante é pegar o conteúdo, a essência, não a pessoa. Agora, não deve citar nunca a pessoa, nem ela iniciais. Ela está falando aqui que é colocar as iniciais do nome dos assistidos. Não, não é positivo. Você não pode, jamais. Ninguém fez isso até agora. Agora, você é muito nova. Espera daqui 10 anos, você vai ver que nós estamos te avisando, você não vai se arrepender. Se publicar qualquer coisa dessa, você está na rua da amargura. Cuidado. Quem vai precisar de TENEPS vai ser você. E olhe lá, se vai dar conta. A verbetógrafa. Poderia comentar na página 16, o temário, item 9, com sim TENEPSÁVEL? Com sim TENEPSÁVEL é um verbete da Enciclopédia da Conscienciologia e também um artigo, um trabalho que a professora Marina Tomás apresentou em 2009, e ele trata justamente da consciência intrafísica que tem possibilidade de fazer a TENEPS, né? Que deseja a TENEPS e quer fazer essa técnica assistencial. Então, existe lá uma série de características e também de condições, né? Pré-condições para a pessoa começar e também evitações que a pessoa deve ter para começar esse trabalho. Então, a TENEPS, assim, um item básico, né, para a pessoa ver, é a tendência dela. O primeiro aspecto é ver se ela tem tendência assistencial,
E aí já começa por itens também básicos, como, por exemplo, ela gosta de bichos? Ela trata bem os animais? Como é que ela lida com as plantas? Né? Então, são itens básicos assim, de relacionamento. E aí a gente passa depois para as pessoas. Né? Mas, então, já vem primeiro momento como é que é a tendência dela, né? Se ela é mais da assistencialidade ou não. Item 28. Pensenosfera tenepsada. Então, esse trabalho foi um trabalho da professora Alzira Gesing, que eu acho que está aqui. Não sei se ela quer comentar o trabalho. Você quer comentar, Alzira? É. Então, ela apresentou esse trabalho em 2011. Também não tiveram anais, né? não teve os anais desse evento. Né? Não pude ler o artigo dela. Mas o que eu entendo aqui do trabalho da pensenosfera tenepsável tem muita relação com a consciência tenepsável, que é justamente a pessoa estar, digamos assim, com predisposição, com tendência, né? Já, digamos, na embocadura para poder fazer um trabalho assistencial do cunho da teneps. Né? Então, ela já tem pensenidade, ela já tem sentimentos, já tem postura, né? Comportamento, já tem a proximidade do amparo. Né? A pessoa vai estar pensando em começar a teneps, o amparador já estava lá bem antes disso, justamente para calçar, para inspirar, o que, que a pessoa deve fazer para se preparar para uma tarefa dessa. Isso. Você quiser complementar? Eu apresentei nesse verbete, quer dizer, nesse artigo, a questão de que a pessoa que passou por um curso intermissivo, ela tem essa condição, bem dizer, inata nela. Porque se a pessoa já viu a TENEPS do curso intermissivo e ela chega aqui e ela consegue manter essa condição de TENEPS, ela já vem com a questão da auto-habilitação para a TENEPS. Agora, ela de fato faz jus a essa auto-habilitação para a TENEPS? Como que ela se predispõe às questões da TENEPS e da interassistencialidade? Então, que depende muito do esforço individual de cada um, né? A prática da TENEPS. Agora, ó, item 34. Qualificação da consciência tenepsável. Então, esse foi um artigo da professora Marina Tomás, de 2009, onde ela está, então, propondo alguns itens, né, algumas técnicas para que a pessoa se prepare para começar a TENEPS. Inclusive, ela cita essa condição, se a pessoa ela se prepara com calma, faz um planejamento adequado, quando a TENEPS começa, ela já está aquecida, ela já está no ritmo do amparador. Mas se ela não faz todo esse processo de preparação, às vezes ainda demora até a situação engrenar, porque faltou muitas vezes essa preparação mais técnica. Né? E o que a gente pode dar de sugestão? Lá no artigo ela comenta a condição da pessoa participar dos fóruns da TENEPS, debater com os colegas, tirar dúvida, perguntar, ler o manual da TENEPS, fazer o laboratório conscienciológico da TENEPS, que tem aqui no CAEC, né? Preencher o conscienciograma, né? Se conhecer, saber os seus trafores, trafares, trafais, ver o que precisa melhorar, participar do consciencobaia. Então, tem uma série de atitudes e propostas que a pessoa pode fazer para já se qualificar para começar esse trabalho da TENEPS. Existe também um artigo do professor Igor, né? Que ele é super técnico, onde ele coloca lá gráficos e tabelas com todos os planejamentos dele, né, sobre a questão de se preparar para a TENEPS, se avaliar, se conhecer. Né? Então, vale a pena ler esse artigo da professora Marina e do professor Igor, que está aqui também. Agora, ó, a mesma pessoa está pedindo ainda o item 33, primeira vivência da TENEPS. Esse foi um artigo também da professora Eliane Voslávia. Não sei se ela está aí. A Eliane, você quer comentar? Foi um artigo. Você está juntando o povo todo hoje, hein? É um verbete grupal. Eu gostaria que a Eliane comentasse um pouquinho. É uma apelação universal. Olha aqui, ó. Foi em 98 isso, que ela escreveu, que foi uma vivência no laboratório, não é isso? A Eliane teve uma vivência no laboratório da TENEPS para se preparar para ver como é que era a TENEPS, né? Porque ela estava justamente pensando sobre a questão de começar a TENEPS. Oi? E foi uma experiência que nunca mais eu tive igual. Foi um extrapolacionismo para eu ver o que é. E agora você está falando, eu estava exatamente pensando, antes de você falar,
eu estava pensando nisso, que a experiência foi bem didática para que eu tenha um parâmetro de onde que eu posso chegar. Só que não consegui ter aquele nível de TENEPS novamente. Mas foi bem completo. Agora, com essa Obrigada. Turma toda, você não precisa de colocar Manuel da TENEPS. Manuel, o Manuel da TENEPS aqui. Cris. Ali é a origem da série, né? Como que eu não posso colocar? Tem que colocar. Você está bem imagina. Lá na frente, né? Imagina. Aqui no Cris. Ar. Aqui no ar, eu Oi. Tenho duas, eu queria duas questões, se eu pudesse expandir. O último polinômio, na página 14, não sei se você já falou hoje alguma coisa não, disso. Não, não, ainda não. E na temário, no temário, o número 40. Depois, em seguida, por favor. Ah, tá. Então, aqui no polinômio, o último é o polinômio fatuística, parafatuística, casuística e paracasuística. Então, na verdade, na TENEPS, o que você observa é justamente essa condição de análise de fatos, para fatos, casos e para casos. Né? Então, por exemplo, o caso dessa pergunta da colega, né, que escreveu, ela está pensando nos casos ou para casos dos atendimentos da TENEPS. Então, a gente tem que ter um cuidado, né, muito grande com o registro dessas informações, porque o mais importante não é o nome da pessoa, a pessoa em si que foi assistida, mas o aprendizado. O que a pessoa deve registrar, na verdade, é o desenvolvimento parapsíquico dela, né, e não procurar ficar registrando o nome dos assistidos justamente para evitar aquilo que a gente estava falando antes sobre as evocações. Né? Então, fazer assistência e deixar para lá, esquecer aquilo, não ficar repensando naquela situação. Então, esse polinômio ele ilustra essa condição, né, da gente relacionar os atendimentos da TENEPS, os casos, dos paracasos, né, e dos fatos e dos parafatos. Seria bom, já que você colocou 247 TENEPSista na Cognops, fora do Iguaçu, é você colocar aquele acesso ao manual da TENEPS lá na... Que eles falaram que tem mais de 2 mil acessos. Isso aí mostra que é uma das comprovações que nós temos mais. São milhares de pessoas hoje que praticam a TENEPS. Também já está na hora, né? Porque eu comecei a falar nisso mais seriamente de 86 para cá. Aí já são 26 anos por aí, né? Ô, Cris, e o último, o número 40 que eu te pedi, Cris? Pois é, e falar que é de graça. O acesso. Tá. Então vamos acrescentar na fatologia, então, né? O acesso gratuito para download do manual da TENEPS. Lá embaixo. Uhum. Talvez é o caso. Acesso gratuito. Depois o que você acrescentar aí, você passa para mim, que eu quero colocar. Tá. Só concluindo, o número 40 do temário, você pode expandir para mim também? Sim. Você está vendo como é que é bom fazer uma listagem de enumeração? O povo vai tudo pelo número. Sim, fica mais fácil. Eu sou especialista nisso. Fica mais fácil. O item 40 é sinergia assistencial entre dupla evolutiva e TENEPS. Esse foi um trabalho também que o Frederico escreveu, o Frederico Gunning escreveu em 2009, o Ismael Pinheiro também escreveu em 99 a respeito disso, e a professora Mabel e o professor Flávio também já escreveram a respeito desse tema. Então, nesses relatos, né, os duplistas comentam essa condição do sinergismo, né, como que o trabalho da TENEPS de um e em seguida, o outro duplista também, né, iniciar a TENEPS, como isso tudo se soma e cria uma otimização no relacionamento a dois, como que, tanto para o processo da dupla, do relacionamento da dupla, quanto também para as TENEPS. Né? Então, eu me lembro que quando o professor Pedro começou a TENEPS antes de mim, depois, quando eu comecei, ele comentou isso, a mudança, né, lá em casa do padrão de energia, essa condição de otimização das energias, do ambiente, minha mesmo, né, maior esforço no sentido de gabaritar minhas energias, minha pensenidade, como que isso ajuda no holopensene doméstico e na proex de cada um. Por quê? Porque cada duplista está empenhado nessa evolução, nessa autoevolução, nessa melhoria dos trafares, né? Nessa benigno pensenidade. Então, isso otimiza e cria um sinergismo muito forte. Cris, aqui, a Cida. O número 54, da página 17, TENEPS e produtividade intelectual, por favor, pode aprofundar?
Esse foi um artigo da professora Mabel Teles, de 2008, onde ela fala sobre a questão das GESCOMs e a TENEPS, né? E ela começou tratando justamente da questão do padrão da TENEPS. Então, a sua TENEPS, ela é mais do acolhimento, da orientação ou do acompanhamento, né? Ou do follow-up, digamos assim, do encaminhamento. Então, a pessoa refletir primeiro sobre esse item. Depois ela fez uma série de questões para a gente nessa apresentação. Ela questionou justamente se para a pessoa ter uma produtividade intelectual conscienciológica, se ela precisaria ser tenepsista. Né? Então, é algo para a gente pensar. Né? Porque a gente observa que, a gente comentou isso aqui antes, né? Quando a pessoa começa o trabalho da TENEPS, ela vai crescendo nesse trabalho de doação de energias, da pensenidade dela, a tendência, né, quando ela já estiver no estágio avançado, lá com 10 anos de TENEPS, é ela expandir esse trabalho para as 24 horas. E isso inclui o processo intelectual. Isso inclui você doar a sua pensenidade, a sua cognição para as pessoas. Então, o que a gente observa? Que a TENEPS, ela vai tender, né, vai direcionar a pessoa para uma doação holossomática e incluir aí as GESCOMs, o trabalho intelectual. Então, é um ponto a ser discutido, né? Outro aspecto também que ela comenta lá no artigo dela, na verdade, esse não teve a mais, também eu não encontrei. Mas eu tenho a anotação da sua aula. Você fala justamente que na hora que a gente está escrevendo um livro, a gente está ali com o bumbum na cadeira, mas a gente gira o cosmos. Né? Então, é justamente essa questão da TENEPS. Você está ali num quartinho, sozinha, mas, na verdade, você está acessando o cosmos naquele momento. Então, há muita analogia entre o trabalho da escrita e da TENEPS. Então, da mesma forma que a pessoa tem que bancar o desassédio de fazer a TENEPS todo dia, no mesmo horário, de forma gabaritada, ela também tem que bancar o desassédio da escrita, que é todo dia escrever alguma coisa no mesmo horário, ter um ritmo também, para justamente favorecer o amparo de função. Então, nesse artigo, ela trabalha bem a questão. Você quer complementar, Mabel? Quer falar alguma coisa? Tudo bem? Cris, tá bom. Aqui no D. Oi. Eu queria perguntar se você tem alguma técnica de registro, algumas coisas que você sempre... alguns quesitos que você está sempre atenta? Eu tenho o hábito de registrar, já de muito tempo. Desde criança, eu gosto de registrar tudo. Nas aulas, eu anotava tudo. Então, quando eu comecei a TENEPS, eu já, desde o primeiro momento, eu já anoto tudo o que acontece no dia. Né? Eu divido em duas colunas. Na coluna da esquerda, eu coloco o que aconteceu no meu dia. Antes de começar? Antes de começar a TENEPS. Antes de começar a TENEP, antes de fazer o trabalho com as energias. Então, eu repasso o dia inteiro escrevendo o que aconteceu, se eu tive alguma sinalética, algum insight, aonde eu acho que eu já cometi alguma omissão, algum erro. Então, eu já registro na coluna da esquerda. Então, tanto os compromissos, quanto também a parte parapsíquica e conscienciométrica, né, de autoanálise. E aí, depois eu faço o trabalho com as energias, o relaxamento, né, a conexão com o amparo, e no final... eu volto e registro as percepções que eu tive ali naquele dia. Se eu não tive nada, eu boto, não percebi nada, ponto final. Agora, se eu percebi, o que eu percebi, como é que foi o trabalho com as energias, a conexão com o amparador, aí eu escrevo tudo do lado direito, na coluna do lado direito. Tá, obrigada. Eu queria perguntar outras coisas. Aqui, o item 10, sobre devaneio na TENEP, você pode falar um pouco mais? A gente comentou esse item... mas a gente pode comentar de novo, que é um trabalho do GPC TENEPS de Porto Alegre, que eles apresentaram em 2010, né, sobre... Tem um artigo publicado em Anais, onde eles fazem esse estudo, então, dos tipos de devaneios que ocorrem na TENEPS do grupo lá, por que ocorrem e as profilaxias. Né? Então, eles propõem justamente esse aumento de lucidez, evitando o sedentarismo, fazendo exercício físico, trabalhando com as energias antes de começar a TENEPS, procurar fixar sua lucidez antes de começar a TENEPS. Né? Então, a questão do trabalho pensênico, né? De repassar os pensênios, acabar com os monodeísmos, né? Procurar fazer mais a desassim, pensar mais na energia e na TENEPS durante o dia, não só na hora da TENEPS. Então, são uma série de profilaxias que eles propõem lá para a questão do devaneio. E eu queria também que você falasse um pouco mais do item 24, medida cognitiva tenepsológica.
Então, esse artigo foi do professor João Paulo, medida cognitiva tenepsiológica, e ele, nesse artigo ele propõe justamente a questão da consciência tenepsável, né? Seria justamente o que, que a pessoa já sabe sobre a teneps antes dela começar a teneps. Então, que tipo de medidas, né, que ela pode fazer, mensurar sobre a cognição dela a respeito da teneps. Quer comentar alguma coisa? Não? Tudo bem? Tá. É, eu queria saber, assim, agora, como que eu posso ter acesso a esses artigos, assim, que não tem aqui, né? Será que tem alguma forma de você colocar à disposição? Porque você falou vários que eu tenho interesse, assim, olha só, gente, em pesquisar. É assim, todas as referências, quer dizer, não sei se estão todas, mas todas as referências estão nesse artigo da revista Consciência de 2010. O que eu achei escrito desses trabalhos todos? Eu encontrei três anais. Encontrei os anais de 2007, da revista Consciência, que tem todo, só sobre TENEPS, os artigos foram publicados no fórum. Tá? É, tem um artigo da Sirlene, na primeira jornada de despertologia, que ela fala sobre INVEX, TENEPS e desperticidade. Né? Então, é sobre despertologia, mas ela cita a questão da TENEPS, que eu também acessei. Em 2009, tem a revista Consciência com os anais também. Em 2010, tem os anais do 6º Fórum da TENEPS. Então, 2007, 2009, 2010, tem os anais publicados. Então, e esses artigos todos estão disponíveis no site da revista Consciência. Mesmo quem não tem papel pode acessar o site e pesquisar gratuitamente. Todos esses são do Fórum da TENEPS? Esses três aqui são, 2007, 2009 e 2010. Esses três são do Fórum da TENEPS. Tá. Os outros fóruns eu não encontrei os anais. Porque, na verdade, o primeiro fórum foi em 2005. Uhum. Eu não encontrei os anais dele. Somente o cartaz dizendo os tópicos. Uhum. Né? E, inclusive, o Pedro está lembrando aqui que esse ano a gente vai ter o Congresso Internacional sobre TENEPS no final do ano. Né? E o prazo para envio de artigos, né, é esse final desse mês, é 30 de abril. Então, coincidiu aqui do assunto vim aqui no meio do mês, estamos divulgando. Tenho dificuldade, muitas vezes, de saber se a TENEP se trata de heteroassistência ou autoassistência. Poderia dar alguma dica para essas situações? As duas coisas. Na verdade, a TENEP é um processo interassistencial. Né? Então, o tenepsista, ele, no início, ele precisa de muitos ajustes e muita assistência do amparador de função, para poder justamente entrar no ritmo, ser preparado do ponto de vista holossomático para essa tarefa. Então, ele tem inspirações, ele recebe energizações, justamente, ao invés de doar, ele recebe energização. Tem o princípio, quem assiste é o primeiro a ser assistido. Isso, então, posteriormente, ele é primeiro assistido para depois dar mais agora, assistência. A verbetógrafa, ainda não posso iniciar a TENEPS, trabalho quase todo dia no hospital. E frequentemente tenho várias projeções semilúcidas, onde vejo os pacientes em outra vida e em situações relacionadas com a sua doença atual. Como posso aumentar minha lucidez na assistência? Olha, aumento de lucidez, eu acho que é aplicar as técnicas que a gente está comentando aqui. A questão do trabalho com as energias, né? Principalmente com os chakras encefálicos, né? Trabalhar o estado vibracional, trabalhar cada chakra, né, do seu corpo para aumentar essa lucidez, procurar realizar mais a desassimilação, que eu acho que é um grande problema. A maior parte das pessoas tem facilidade para assimilar, mas tem dificuldade para desassimilar. Então, investir mais em exercício físico para poder suar, para desintoxicar, né, isso vai ajudar no processo da desassim. E esse investimento em leitura, em escrita, que trabalhe com as faculdades mentais. Então, é um processo de trabalhar com todo o holossoma, com o físico, com as energias, com as emoções e também com o mental soma. Cris, eu gostaria de fazer uma pergunta, mas é do verbete do dicionário do professor Valdo. Ok. Professor Alim, na premissa em paradoxologia, você poderia explicar o paradoxo interassistencial? O paradoxo interassistencial é justamente esse que nós estamos falando aí, um deles, é baseado nisso. O assistente é o primeiro a ser assistido. Isso é um paradoxo. Isso é que é a interassistencialidade. Agora, veja, isso é generalizado. Agora, o que é engraçado é que coincidiu hoje aqui o processo de assistência. TENEPS de um lado e Cosmo Assistenciologia do outro. Agora, veja.
Para nós, intermissivista, a primeira manifestação, o primeiro impulso da assistência é justamente a TENEPS, que vai caminhar para a cosmoassistenciologia. Então, esse é o caminho. Agora, o paradoxo é justamente esse. Nós falamos o seguinte: aquele que é o menos doente assiste ao mais doente. Isso é o outro lado da questão, do ponto de vista patológico. Isso aqui é a regra da interassistenciologia, da mini peça do Marx, mecanismo multiassistencial e interassistencial. Está claro isso? Professor, complementando essa ideia aí, o senhor bota na argumentação exatamente isso, no seu verbete ali, né? Que aquela assistência que chega para você é aquela que tem relação contigo também, né? Sempre. Não, um assistido, se ele aparece na sua frente, uma carta que a pessoa mandou, um pedido, solicitação da TENEPS, tudo tem relação com você. Agora, ó, quem canaliza isso são os amparadores. Agora, isso com o tempo fica muito nítido, muito claro. Com o tempo a pessoa vai ver que através da TENEPS, ela vai ver o que vai acontecer na vida dela. Se ela começar a receber determinado tipo de consciência que ela vai identificar, ela vai ver que a vida vai mudar em relação àquilo. Isso é um fato. Mas agora, por isso que é preciso ter. Não pode dar uma pessoa que está com 1 ano e 3 meses querer fazer um livro sobre o assunto, colocando as pessoas que ela tem. Isso é um perigo, isso aí que ela está perguntando. Agora, eu já vi uns 5 casos igual a este, homem e mulher. Mas isso é impulsividade, não é bom, não é certo. É, não pode não. O problema da TENEPS tem que agir com muita habilidade, muita diplomacia, muita técnica. Por isso que é aquilo que você mesmo já falou aí hoje, que eu sempre falei isso desde o primeiro dia que eu toquei em TENEPS. Quando chegar, a pessoa vai fazer a TENEPS à noite. Então, antes da TENEPS, ela revisa tudo que ela encontrou, com quem foi, o que ela errou, onde ela precipitou, principalmente se ela for ainda... Porque tem terapeuta que está assim. E também, se ela ainda tem algum processo de conflituosidade mais sério. Então, é bom ela repor aquilo, melhorar o ambiente com aquilo. Isso vai interessar. E reforçando essa questão de que o senhor coloca na conclusão também, que a escolha excessiva dos pacientes ou do assistido... Ah, é. Não, é aquilo que eu estou falando aqui. Ó. É que adotar uma criança que seja loirinha de olhos verdes. Entende isso. Ou o cachorrinho, ou o gatinho também, só o bonitinho, né? Só o... Tem de tudo, né? Mas aí depende o que é. Agora, o processo todo é que eu vi isso a minha vida inteira. O interior era especialista. Entendeu? Todo dia, a freguesia, a clientela, o mundão, a audiência, o auditório, é muita gente assim. Eu tenho que ir com calma. Professor. Agora, eu acho que a TENEPS tem mudado o ambiente. Em torno de mim, a TENEPS também mudou. As coisas que eu tenho, os pedidos aumentaram demais. Mas as tragédias são escabrosíssimas atualmente. As coisas que a gente vê. Eu chamo isso de caso datenológico. É do Datena. É daqueles que o Datena fala. Quer dizer, o processo da... sabe, da criminalidade. O que eu recebo ganha do Datena. O meu fichário datenológico é superior ao dele. Agora, ele ainda fala, né? O meu não posso falar nada. Mas é cada caso. Hoje mesmo eu te mostrei um aí sobre os assuntos, como é que são. São coisas, gente, inimagináveis. Entende? O bicho humano ainda existe, a primatologia, aquilo que eu falo ali existe, não adianta querer fugir disso. Agora, nós temos que entender que ainda tem uma primatologia humana para termos consciência, paciência, dedicação, se possível até abnegação para assistir esse povo. Eu acho que é o caminho, não tem outro jeito não. Agora, uma abnegação... que fala a verdade, quer dizer, senão nós estamos perdidos. Não pode ser uma abnegação, água com açúcar, senão não funciona. A impactoterapia é uma necessidade disso. Porque no sexo e destino também fica bem clara essa questão, né? Da eu, às vezes, hoje,
meu processo assim de culminação e, vamos dizer, de fechamento de um caso da TENEPS, se dá quando a pessoa aparece aqui. A pessoa básica, estou falando a consim básica, que às vezes vieram falar de uma consciência, mas que tinha relação. Mas para concluir e dar uma alta naquele caso, tem que aparecer a pessoa aí para a gente conversar com calma. Às vezes eu posso falar tudo, às vezes ainda não está nem na hora de falar tudo. Porque às vezes a pessoa... Estudo tem, hein? Todo mundo que pratica TENEPS vai ter isso com o tempo. A pessoa vai chegar para ele. Aquela pessoa que mexeu, conforme o caso muito sério, os próprios amparadores encaminham. A pessoa passa o caso inicial, depois ela passa a consequência, passa mais adiante, vai. Você acaba acompanhando coisa, todo o caso. Outra coisa, nada morre, a consciência não morre. Ela é imatável e morrível. Isso prossegue, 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 prossegue. E outra coisa, os afins se atraem, se atraem, se atraem, se atraem. Aquilo é aquele negócio do cara, de novo, de novo, de novo, de novo. Eu já falei com um cara para fazer um samba na base do de novo. Esse é que é o mais sério, nunca fizeram. É o de novo, de novo, de novo, de novo, de novo. Professor. É a dízima periódica, você está entendendo? Ô, professor. É, como vocês gostam de falar, como é que é a repercussão? Reverberação, eles adoram aqui essa palavra. Reverberação, esse é o de novo, tá certo? Professor. É reverberação. Professor, ainda aqui no dicionário... Aqui na argumentação do seu verbete, do dicionário, o quarto item, evoluciólogo, você poderia falar... O evoluciólogo de maior maturidade e experiência há de orientar prioritariamente as consciências e consciências mais desorientadas do caminho da evoluciologia. Isso. Poderia São falar eles como... é que orientam aquele grupo assistencial, a EQPEX, a equipe extrafísica para isso. Mas como é que isso acontece na prática? Qual que é a atuação... Na prática, é essa reunião, a pessoa que vem, os processos daquelas ações providenciais que ninguém sabe que de onde apareceu, na hora justa, isso tudo é evoluciólogo, é o dedo evoluciólogo lá dentro. Isso tem relação direta com a Reurbex? Seria uma, um exemplo? Atualmente isso aumentou, então tem relação direta com a Reurbex, que aumentou, o nível aumentou. Agora veja, a TENEPS é uma técnica que foi agora popularizada há 26 anos como um dos itens da Reurbex. Teve orientação. Total. Porque quem praticava isso era só a gente mais avançadinha, tipo evoluciólogo, serenão, há muito tempo. E a orientação dessa divulgação da TENEPS foi devido à Reurbex específica ou teve outras variáveis? Não, devido ao curso intermissivo. Isso aí é um item do curso intermissivo. Agora, tem muito mais coisa ainda para aperfeiçoar, tá? Eu fiz o manual da TENEPS, eu não fiz um tratado da TENEPS. Eu fiz um tratado de projeciologia, para começar. Agora, a TENEPS é um manual só. Por quê? Ainda tem muito mais coisa que a gente pode falar, e muito mais coisa além disso tudo que você falou. É, eu tenho uma dúvida, é o seguinte, às vezes a gente está trabalhando energia ou acopla um volume de energia que você fica com o corpo enrijecido. E às vezes você precisa falar ou se mexer. E isso a gente vê, por exemplo, quando às vezes está numa cena e você está visualizando, como a médica comenta, aquele momento, um momento passado, ou extrafísico. E às vezes tem uma demanda para você estar, às vezes, numa aula, às vezes você está em alguma outra atividade ou no meio social e a gente não dá bandeira, né? Ou tenta não dar bandeira. O problema todo isso aí é porque está desenvolvendo. Estudo com o tempo, uma coisa vai facilitar a outra. Todos esses processos parapsíquicos, eles não prejudicam nada na comunicação. Com o passar do tempo, pelo contrário. Eles incentivam, dinamizam, potencializam o processo de comunicação. Então, a contração, essa vai ficar maior, ela vai ampliar. Vai haver um incremento do processo de contração, que é inevitável devido ao sistema nervoso. Agora, por exemplo, isso não pode ser feito de uma hora para outra. Se a pessoa, se tem uma contração muito forte na pessoa, isso pode dar um processo clônico e tônico, pode dar uma crise epilética na pessoa. Tem que ir devagar. Eu, por exemplo, eu tenho estudo, nunca tive epilepsia. Você está entendendo como é que é? Agora,
A coisa é séria, muito séria. Até hoje, quantos anos trabalhando nisso, eu tenho do mesmo jeito, quer dizer, eu acho que isso é generalizado. Por quê? É o sistema nervoso. Então, o paracérebro, ele dá repercussão no processo cerebral e nas meninges. Portanto, dá no processo muscular. Então, tudo isso aí é acionado e entra em tensão, dá uma contração. É aquele negócio, ó, contração. Isso é a fascia lata, ó. Isso é inevitável. Agora aqui, as experiências da TENEPS podem ser partilhadas com sua dupla evolutiva ou isso não é aconselhável? Não, pode ser, desde que seja em horários diferentes. Uma pessoa que conheço ainda não tem condições de realizar a TENEP pela idade. Foi orientada por outra pessoa que há de exteriorizar todo dia no mesmo horário, de início como pré-TENEP, para depois assumir a TENEP. Isso é correto? Não, tudo errado. Se colocar no mesmo horário, vai ter assédio. Fui questionada sobre a TENEP Cetacom, dando gratuitamente energia para as concierges doentes. Poderia esclarecer essa questão? Não. A TENEP, lá no fundo, ela tem que ser Cetacom para chegar na TARES. Agora, ó, você está falando três coisas boboca. Você precisa melhorar aí, que as suas fontes não são boas. Você falou três besteiras aqui, uma depois da outra. Tem que dar um jeito. Primeira coisa, você ainda não leu o manual da TENEP direito. Se leu, vai reler ou treler. Vai ler quantas vezes precisar, porque do jeito que está aqui, vocês estão vendo, são três coisas totalmente ao contrário. O urubu serva isso, tá, ô, minha nega? Dá um jeito. Minha nega que eu estou falando, porque ela é fora de série. Ela vive escrevendo para a gente aqui. Muito professor, pouco. Colabora com a gente. Eu não percebi um item aqui no temário, até para a Cris, mas eu não sei se o senhor concorda, se existe alguns casos de prolongamento da TENEPS. Eu até conversei com o senhor Mário, ele falou que aconteceu com ele também. A gente termina o horário, que o meu horário é 5h30 e o dele parece que é 5h30. Sei, não, mas aí a gente aí, volta a dormir. Isso aí um pouco. É desenvolvimento, mas isso não é correto nem nada. Isso então, aí pode ser esporadicamente. Agora, com o tempo, você vai ter TENEPS 24 horas. Não, eu digo assim, a gente volta para dar uma cochilada, para dormir um pouco mais, e aparece que a repercussão ainda continua. A sim, essas coisas tem. Isso aí é desenvolvimento. Você está desenvolvendo. Não, mas o senhor fala... Você vai chegar nas 24 horas. Pensa nas 24 horas que você vai entender isso. Quer dizer que o prolongamento após, em seguida, já é normal também acontecer? Pode ser, depende. E agora é você que tem que estudar. 24 horas demora muito tempo. São alguns anos de prática da TENEP para a pessoa chegar lá. Agora, aí não é só processo neurológico, ou cerebral, ou encefálico, cortical, entendeu? Não é só isso, não, ou dos lobos frontais, não, a coisa é mais séria, que aí já mexe na vida, consequências da vida doméstica, profissional. Então, isso tem que esperar com o tempo, eles vão devagar. Eles não fazem estupro evolutivo com a TENEPS. Então, a partir disso, a TENEPS é o máximo, ajuda todo mundo. Agora, tem aquelas pessoas que querem tirar partido de outro modo, tem umas que tiram, né? É aquela que acha que o maior casamenteiro que existe é a TENEPS, porque melhora o processo de energia da pessoa, ela fica mais simpática e arranja comprador. Mas, professor, só concluindo, por que o senhor fala quando um casal, por exemplo, eu não estou dizendo que está certo, estou querendo saber, entender melhor. Por que que o casal fazendo TENEPS no mesmo horário, se eles têm um parador e se é TENEPS, escuta, tem chance fazer TENEPS isolado já é um problema. É. A orientação é assim, nem gato não pode ficar no lugar que você vai trabalhar. Nenhuma pessoa. Agora, se o negócio é assim básico, pensa bem com a pessoa que às vezes ela gosta, que ama, que a gente não sabe também os conflitos que tem. Toda dupla tem conflito. Se não tem, está esquisito. Alguém está mandando o outro. Então tem que ter, de vez em quando tem que ter, mas tem que dar uns contas, umas coisas, porque não tem ninguém igualzinho, não existe alma gêmea. Então veja, vamos entender o processo com calma. Mesmo entende? Sendo em quartos bem distantes, no mesmo horário... O ideal é não fazer isso, porque acaba chocando o negócio. Aquele que for mais fraco... Entendi. Professor. Onde entraria o ser desperto aqui no verbete do dicionário?
na cosmoassistenciologia, porque aqui vem falando do evoluciólogo. Não, o ser desperto já deve ser desassediado, permanente, total. Sendo assim, ele é que entende essas coisas aí. Não precisa de colocar, né? Desperta, a própria palavra já fala. E aqui na situação tem na interassistenciologia, no 4, que já foi falado aí do evoluciólogo, tem o maior, né, de maior maturidade. Sim, mas aí nós estamos colocando de propósito, porque isso aí é o top. A especialidade é aquilo, porque, olha, todo tenepsista devia de saber que atrás de tudo que ele faz tem um evoluciólogo. Agora, isso é com qualquer consciência, principalmente lúcido. Mas o tenepsista, ele devia pensar sempre nisso. Que além daquele assistente extrafísico, um técnico, que a gente chama de amparador extrafísico, existe um evoluciólogo que orienta aquilo tudo. Agora, isso é para começar. Por quê? Existe um maximecanismo multidimensional e interassistencial que o tenepsista, quando ele é veterano, ele se torna inevitavelmente mini peça desse maximecanismo. Então, veja, olha como é que o universo cresceu. Como já não é só isso. Entende? Entendi. Pois é, professor. Nesse sentido aí, como é que é a heurística do orientador evolutivo, quando ele vai ali auxiliar no desenho da proexis, quer dizer, o tipo de assistência que vai acontecer... Ele vai até o ponto que não faz estupro evolutivo. E examina todos os detalhes, porque ele às vezes sabe muito mais do que o amparador que está ali junto com a pessoa. O amparador é sempre uma pessoa igual a consci. É uma consciex igual a consci. Só que tem, que ele se manifesta psicossoma, a consci pelo soma. Então ele tem uma certa vantagem. Mas o evoluciólogo tem uma vantagem acima dos dois. Aí é que é o caso. E os serenões, principalmente o colégio invisível dos serenões, tem uma ascendência em cima desse evoluciólogo todo. Então você veja, o negócio vem lá de cima e o negócio vai espalhando, a pirâmide da situação, entende? Assistencial. Agora nós temos que ver que aqui embaixo é que é o campo da luta, é onde está sendo feita a construção. O quadro, a exposição, a paisagem do processo construtivo é aqui. Por quê? Nós estamos trabalhando com a baratosfera. A vida humana é a vida baratosférica. Assistencial. Mas é, não tem outro jeito de fugir disso. Cris? Agora, eu penso que se a Terra resistir fisicamente, vai chegar num ponto que a baratosfera já não vai dominar nem fisicamente isso aqui. É assim que eles falam que existem planetas mais avançados nesse nível. Quer dizer, existe planeta sem baratosfera. Pois é, não. A baratosfera já não predomina. Então, para isso, tem uma técnica que nós já estamos falando há muito tempo, há décadas, que é colocar a escola à frente do hospital. Esse é o primeiro plano para o negócio chegar lá. É o, vamos dizer, o close. Sabe como é que é? O primeiro passo. É o jeito. Agora, você veja, tem lógico isso tudo que a gente fala? Observa bem. Tem princípio, meio e fim? Tem racionalidade? Agora, a TENEPS, outra coisa, não há ninguém, por exemplo, que seja fiscal que vai fiscalizar. Eu quero saber, sua TENEPS, como é que foi, o que você está fazendo? Isso é o máximo em matéria de auditoria, quer dizer, o problema é da consciência da pessoa. Por isso que eu estudo uma ciência chamada conscienciologia. Não é só a personalidade, é uma personalidade que é a consciência consciente. Ela é lúcida, ela sabe o que quer. Isso é seríssimo. Agora vocês vejam, isso não tem erro não, tá? É, como diz o cara, todo mundo vai comer na sua mão aí. Isso aí vai ser duro, não tem outra saída. O que vai fazer? Outra coisa, como você falou, você é o original, o resto é clone. Você está entendendo? É o jeito, é a saída, não tem outra saída. Está cheio de clones que ainda não chegaram. Eles ainda vão chegar ainda. Clone ou clono? Ainda não está brilhante, né? Não, não. Precisa de ficar bola de bilhar. Senão não adianta. Entende? É o caminho. Valdo, dá tempo de mais uma pergunta?
Cris, você pode falar um pouquinho sobre o item 57, TENEPS e a sustentabilidade na CCCI? Esse item foi um artigo também do professor Hernande Leite, em 2008, e nesse artigo ele mostra a questão do tenepsista como um agente da Reurbex e coloca, então, toda a evolução do nosso grupo, desde a época do Centro da Consciência Contínua até a fundação do Instituto, do IPC, o campus do CAEC, agora a questão da Cognópolis. Então, toda essa evolução do nosso grupo, né, ele apresentou nesse trabalho, e mostrando a importância da constituição dos voluntários, do crescimento dos voluntários para serem tenepsistas, e como que esse grupo, então, de tenepsistas, como agente dentro do processo da Reurbex, de sustentabilidade dentro do processo da Reurbex. Então, na verdade, a CCCI é como eu coloquei lá na fatologia, né? A tendência nossa é virar uma comunidade de tenepsistas, né? É a tendência, todo voluntário se transformar em tenepsista. E essa força, você imagina aqui a Cognópolis, né? Todo mundo morando aqui no mesmo bairro e fazendo TENEPS. Você imagina a força do ponto de vista consciencial, grupal, a assistência que pode ser feita aqui para Foz do Iguaçu, para a Tríplice Fronteira, a conexão com o interlúdio. Então, enfim, a expansão disso daí, né? A derivação que isso aí pode alcançar. Então, o enfoque dele foi nessa questão da Reurbex. E aí, a gente juntou aí com a fatologia justamente para dar essa ideia da expansão. Tá? Nada. Eu agradeço muito o seu trabalho e espero os outros 100. Tá certo? Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 138 assinaturas no livro de presença, 33 perguntas presenciais, 7 perguntas respondidas online, 23 votos presenciais, 8 votos online. Hoje temos 5 recados. João Paulo, com 5 baia, Vivian e Rodrigo Medeiros, lançamento do livro Clarividência. Anara, prova da imagística. Bárbara, estado vibracional. E a Melissa, curso CPC do IPC. E antes, Eliana vai falar sobre os amigos da enciclopédia. Boa tarde. Aproveitando o tema do verbete, o programa Amigos informa que, desde ontem, o Manual da TENEPS, terceira edição 2011, já está disponível no HoloServer. Então, os amigos da enciclopédia que acessam o HoloServer de qualquer lugar onde estejam, podem já realizar suas pesquisas no Manual da TENEPS, terceira edição. E também a Enciclopédia da Conscienciologia, edição 2012, com 2.146 verbetes, também já está disponível no HoloServer. E, por fim, Onde a Religião Termina, também vocês podem estar contando com este importante livro. E, para quem não é amigo, venha ser amigo e poder fazer uso desse instrumento de pesquisa também. Obrigada. Boa tarde, vim falar em nome da Conscis, do CAEC, do curso Consim Cobaia, que em abril vai ser realizado no próximo sábado, dia 21. É um curso com 3 campos de Consim Cobaia, são apenas 10 vagas de alunos, e esses 3 campos são sorteados. O curso tem início no sábado, ele dura uma tarde, e ele começa às 3 da tarde, logo depois da tertúlia. Então, o curso começa às 3, é promovido pela Consus, e as inscrições e a realização vai ser aqui no CAEC mesmo. Maiores informações e inscrições na recepção. Obrigado. Boa tarde a todos. As editares convidam para o lançamento do livro Clarividência, do professor Rodrigo Medeiros. O lançamento vai ser no dia 22 de abril, às 18 horas, no discernimento. Eu vou passar a palavra para o Rodrigo para dar maiores informações sobre o livro. Estamos estendendo, então, o convite. Esse domingo, às 18 horas, o livro Clarividência, Teoria e Prática. Então, apareçam para que não seja necessário a clarividência para vermos vocês, certo? À distância. Então, esse livro tem uma série de técnicas e também é um detalhamento do fenômeno da percepção visual extrafísica. Então, nós estamos lá conversando, vamos apresentar um pouquinho sobre o histórico de escrita do livro e, claro, também estarei disponível para autógrafos, tá bom? Então, conto com vocês. Obrigada. Boa tarde a todos.
Nós viemos aqui hoje para divulgar a quinta prova da Imagística, que acontece no dia 22 de abril, domingo que vem, daqui a uma semana, no turno da manhã, a partir das 7h30 até o meio-dia. Essa prova, o desafio dessa prova é que o participante possa realizar 200 abordagens relacionadas a um objeto específico que ele recebe, então, durante o evento. O objetivo e a proposta dessa prova da Imagística é exercitar atributos como detalhismo, raciocínio lógico, concentração, memória, criatividade, associação de ideias e cultura geral. Nós pedimos, pessoal, que os interessados em fazer a prova, por favor, acelerem as suas inscrições ou efetivem as inscrições o mais rápido possível, porque para este evento nós necessitamos selecionar uma série de objetos e uma logística mais ou menos complexa, e é importante que a gente tenha um pouco mais de tempo para isso. Então a gente pede, por favor, para aqueles interessados efetivarem o mais rápido possível a inscrição. Obrigada. A CIP convida vocês para o curso Estado Vibracional. O curso se ocorrerá no dia 1º de maio, e com o professor Mário de Oliveiras e Jarbas Paranhos. As inscrições podem ser feitas na CIP ou comigo aqui no CAEC. Obrigada. Boa tarde a todos. Estou em nome do IPC aqui para convidar vocês para fazerem o curso CPC, Curso de Projeciologia e Conscienciologia, que inicia amanhã. As aulas vão ser na sala do centro, sala de aula do IPC, vão acontecer nas segundas e nas quintas-feiras, das 19h30 às 22h. O curso está com um novo formato, agora não mais com 9 meses, mas estamos com 4 meses e meio de curso. Para informações e inscrições, ou você vai direto na sala amanhã às 19h, ou ligue para 2102-1448. Obrigada. O verbete eleito para amanhã é feminino evolutivo, especialidade autoevoluciologia. Professora Elisete Pagano vai ser a verbetógrafa. Obrigada e boa tarde a todos.